Gente, estou trazendo para vocês a pasta de bailão número 3, né? Terceira pasta de bailão, a gente tem a primeira, tem a segunda e essa é a terceira pasta de bailão, tá? A gente sempre está modificando, trazendo ritmos diferentes, né? E também atualizados, né? Com as batidas um pouquinho diferentes, a bateria com o tempo vai passando, vai modificando tudo. Mas essa pasta é totalmente diferente de todas as outras que a gente tem, são ritmos, batidas e ritmos diferentes, né? E essa pasta de ritmo vem com introduções, tá? Não são todos os ritmos com introduções, mas a maioria tem introdução na parte da antes de começar o ritmo, né? Vem com introdução, né? Você pode optar por usar a introdução ou não usar, você que sabe, né? O ritmo é um ritmo normal, mas se você quiser, ao invés de você fazer a introdução, você quiser apertar no botão ali para ele fazer sozinho, ele faz a introdução, tá? Lembrando que não são todos os ritmos que têm introdução, tá? Tem bastante ritmos dos atuais, né? Com introdução, enfim, você pode assistir a demonstração a seguir agora, você vai ver certinho, tá? Hoje em dia também a bateria, a caixa da bateria está tendo uma pegada um pouquinho diferente, né? A gente também modificou bastante para ficar mais atual assim, né? E tem variedades, tem tanto mais atual como mais antigos também. Tem gente que gosta de manter aquele estilo mais antigo, então tem uma variedade aqui, né? Mas fica um ritmo bem legal, um peso na hora de você botar um contrabaixo pesado, bem interessante aqui. Esses ritmos são sampleados, tá? Você pode adquirir ele sampleado com o pack de sample, adquirir o pack de sample junto, que vem com os timbres também, né? Os timbres também é interessante, né? Timbre de trompete, de acordeão, de, enfim, trombone, esses timbres que se usa bastante nos bailes, né? Então você pode adquirir ele completinho com o pack de sample com os timbres sampleados tudo junto também, tá? Ou se você tem um teclado mais antigo que não aceita sample, você pode adquirir somente os ritmos. A gente tem adaptado para todos os modelos de teclado Yamaha, tá? Então fica a seu critério de escolher, ok? Regulados também, os volumes deles são todos regulados numa altura para não ficar um ritmo mais alto que o outro, né? Isso também é muito importante, né? E também esses ritmos que têm introdução, eles têm introdução, mas você não serve para tocar só aquela música, aquele ritmo é um ritmo padrão, ele só tem a introdução gravado, né? E depois segue o ritmo, mas você pode usar para várias músicas, né? A gente explica bem detalhado, porque às vezes tem pessoas que pensam que aquele ritmo, tem aquela introdução, só pode ser para aquela música, né? O pessoal pergunta bastante, né? Então a gente explica bem detalhado, né? Para todo mundo saber. E essa pasta, ela vem com 45 ritmos, né? 45 ritmos, né? Variado, né? Marcha, vaneira, cachaca, conforme você vai assistir a demonstração, né? Tem uma variedade de ritmos, justamente para bailão mesmo, para você tocar ritmos do sul aqui principalmente, né? E para adquirir essa pasta é só você entrar em contato com esse telefone que está sempre na descrição do vídeo, a gente sempre deixa na descrição. O valor a gente não passa aqui porque esse vídeo pode ser que vai ficar muito tempo, né, na internet, e às vezes vai ter algum reajuste. Então por isso a gente não divulga o preço no vídeo, mas a gente sempre deixa o WhatsApp na descrição do vídeo, você pode entrar em contato com a gente, né, para qualquer informação, ok? Então assista agora a demonstração dessa pasta de número 3, pasta de bailão. Essa música é do Tchaleira, né? Tô bebendo demais, ela tem a introduçãozinha dela aqui. Começa bem lento, né? Depois ela entra pra essa parte aqui. Depois vem Eu não vou mostrar toda a introdução porque ela é mais longa, né? Demora muito.
Mas enfim, ela tá bem completinha ali, essa parte aí. É o Chamamé. Uma rancheira. Tango, sempre precisa, né? Ok. É, aqui tem a dos atuais, Alice, né? Essa vem já com introdução. Lembrando que a introdução você só faz se você quiser. Se você apertar alguns desses aqui, ele começa a fazer a introdução. Mas caso você queira você mesmo fazer, né? É normal, né? Aí você pode fazer normal, sem problema, tá? Então, tranquilo, ele tem essa opção, né? Se você quiser usar, pode usar. Amada Minha também vem com introdução. Vou deixar rodar toda, que senão fica muito longo. Isso aqui tem uma parte dessa, nesse lado aqui, que ele fica trabalhando o baixo e o chimbal aqui da bateria. Fica legal. As Mocinhas da Cidade, eu tenho ela nessa versão diferente, não naquele shot antigo, num shot diferenciado que o pessoal gravou aí, né? Ficou muito legal. As Mocinhas da Cidade são bonitas e dançam bem. Vai ficar legal, um estilo bem embalado assim, né? É um Bagual Corcoviador, essa é uma vaneira, tenho a introdução dela aqui gravado também. Aqui tem mais uma marchinha. Tipo de marchinha, que tem bastante variedade nova hoje, bastante tipo de marcha mais atual, então a gente fez bastante estilos diferenciados aqui, ó. Essa aqui é do Corpo e Alma, aquele estilo daquele 68, mas um estilo bem, ficou bem legal esse ritmo, né? É, daquelas músicas antigas do Corpo e Alma, ficou bem legal. Ok. Barco do Amor, dos atuais, também tem introdução. Música.
fica legal, dá pra entrar cantando aí, né? Como eu falei, você pode usar a introdução ou pode trabalhar normal, né? Você mesmo fazer, né? É, mais uma vaneira aqui, Bica que Bica, uma música mais antiga, né? Também tem uma introdução. Essa neguinha na janela. É, não vou rodar toda ela que fica muito longo. Bugio, tem um bugio aqui diferente também. Legal. Cachaca. Mais uma cachaca um pouco diferente. Deixar um batido, né? Da introdução também. Tem aqui até a China Velha, né? Só botei junto porque ela tem introdução, então achei interessante, porque na verdade já essa música já foi muito tocada, né? Mas tem quem gosta, então tá aqui junto também, o ritmo é legal, né? Legal. Criado em Galpão também vem com introdução. Ok. De segunda a domingo dos atuais, essa ficou muito show também, a introdução dela. Show de bola, fica bem, bem legal mesmo. No fundo da grota também vem com introdução. Esse é o ritmo que segue aí. Casamento Doralice. Casamento Doralice também vem com introdução. Uma valsa que esta noite como lembrança, né? Esse é do João Mineiro Marciano, né? É, já vem com introdução também.
tarde, nesta noite que estamos juntos. Tá legal. Fica Amor, né? O ritmo do alemão do forró, né? Isso aqui já tá prontinho aqui também. Bem legal, eles estão usando muito esse ritmo de forró aqui. Fim de semana dos atuais com introdução também. A voz em cima e cantar e fazer os tons aqui, né? Forró do Sul, eu botei aqui o nome desse ritmo porque eu criei ele focado bem no forró aqui do Sul, né? Esse forró que toca aqui bastante pra cá, inclusive, né, até a banda da Remeleixo, Bom Demais, Alemão do Forró, é um estilo que tá tocando bastante aqui pro Sul, né? Então eu fiz um forró bem legal aqui, ó. Pode tocar várias músicas nesse estilo que fica legal. Claro que o tempo está acelerado, você pode diminuir, aumentar, conforme fica melhor. É ritmo, né? Você mexe como você quiser. Forró gaúcho, eu botei, porque esse forró, o pessoal está tocando muito hoje, as músicas, as vaneiras até, em ritmo de... meio que misturado com forró, né? Fica bonito, fica legal, músicas assim... vários estilos aí, fica legal você tocar nesse ritmo. Não é uma vaneira mesmo, mas ele é uma mistura de vaneira com forró. Dá pra tocar, ó. Tocar vários tipos de vaneira com esse ritmo, fica bem legal. Garota do Baile, dos atuais, também com introdução. Gosto que me enrosco dos atuais também, né? Legal. Vamos... agora tem uma Guarani aqui. Iguaria Campeira, mais uma gaúcha, né? Também com introdução.
Mais uma marchinha aqui que ela é para bailão é ótimo. Tem uma milonga que eu coloquei junto, que às vezes precisa, né? Certinho aqui. Lembrando que eu tenho ela adaptado para todos os modelos de teclado. Esse aqui é sampleado, tá? Mas eu tenho ela sem sample para qualquer modelo de teclado Yamaha, que é toda a linha Yamaha a gente tem programado aqui, ok? Morena dos 15 anos, dos atuais, com introdução também. Paloma Blanca dos atuais, essa também vem com introdução. Rosto esmaquiado também com introdução. Sem amor ninguém vive também com introdução. Valsa, tem mais uma valsa aqui que é legal. Aí tem mais três tipos de vaneira, que tem a vaneira gaúcha, que eu vou botar aqui. As variações aqui de caixa e batida fica bem legal. A outra. Legal, usa bastante hoje nas músicas de hoje, né? Mudou um pouco, as batidas são um pouquinho diferentes, então fica legal. Mais uma vaneira aqui. Mais um shot aqui que é muito legal. Oh, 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 oh
Esse outro shot aqui da Deus Mariana, eu botei aqui um pouco diferenciado, estou usando muito esse tipo de shot e fica muito legal. Ok, então são esses os ritmos, né, que tem nesse pacote, completinho aqui. Ok, gente?